Meubles, salons, literie, cuisine équipée, le sur-mesure par de vrais professionnels. Meubles Elmo, c'est plus de 4500 m² d'exposition et de stock. Notre métier, c'est faire de chez vous l'endroit le plus agréable qui soit. Et notre mission, c'est de donner vie à vos envies. Meubles Elmo assure la livraison partout en France, au Portugal et même en Espagne. Meubles Elmo possède un service après-vente où tout est garanti. A 23 de outubro de 2010, João Silva perdeu parte das duas pernas no Afeganistão, depois de pisar uma mina. Mesmo ferido, continuou a fotografar e só parou quando a dor no pulso era demasiada para continuar a segurar a máquina. Fotojornalista do The New York Times desde 2000, fez a sua carreira com a fotografia de guerra. Juntamente com mais três fotógrafos, fazia parte do Bang Bang Club. Os quatro fotografaram diversos cenários de guerra, do Quênia ao Sudão, do Iraque ao Afeganistão. João Silva foi pela primeira vez ao Afeganistão em 1994, no meio de uma guerra civil. Voltou lá inúmeras vezes nos anos seguintes, captando cenários de guerra através da objetiva, dando a conhecer ao mundo a realidade afegã através dos seus olhos. É em 1999 que começa a exposição João Silva, Afeganistão. Nascida em França, a mostra de 49 fotografias foi agora trazida para o Centro Português de Fotografia no Porto. Desde que lá fui, em 1994, durante a Guerra Civil, apaixonei-me logo pelo país. E a ironia é que, anos mais tarde, fiquei ferido e deixei uma parte de mim lá, disse João Silva. O resto trouxe-o consigo, através de imagens que encerram histórias e vidas que valem a pena conhecer, até 25 de março, no Porto. VB Gás, uma referência em instalação e manutenção de aparelhos a gás. Especialistas em caldeiras de condensação, com mais de 23 anos de experiência comprovada na área. VB Gás, à sua espera, em Vitry-sur-Seine.